Sejam todos muito bem-vindos a esta nossa conversa. Meu nome é Morgan Doyle, sou representante do BID aqui no Brasil. No BID, realmente achamos muito propício fazer esta conversa no dia de hoje. O BID é um dos principais organismos de fomento para desenvolvimento na América Latina e o Caribe. Seja por meio do financiamento de projetos de longo prazo, ou seja por apoio técnico. E o Brasil é nosso principal parceiro, onde atuamos há mais de 60 anos e financiamos iniciativas de todas as regiões do país, para o setor público, também para o setor privado. E neste período tão difícil, estamos concentrando todos os nossos esforços na ajuda aos nossos parceiros na contenção da pandemia e no planejamento da retomada do crescimento depois. Além do apoio técnico, nós, no BID, temos uma longa relação com as organizações da sociedade civil. Realmente acreditamos que também nosso papel como Banco de Desenvolvimento é conectar iniciativas e soluções que possam ajudar os gestores públicos, neste caso, especialmente os gestores de saúde, para atender e enfrentar situações complexas, como é o surto do Covid-19. Temos visto muitas inovações na área de saúde que foram desenvolvidas por estas organizações e que podem ser de um grande apoio aos gestores públicos neste momento. Na live de hoje, queremos apresentar algumas dessas soluções para vocês. Desde já, agradecemos a Mariana, do Fundação TJ Setúbal, ao Marcelo, do Instituto Piauí, ao Pedro Berto, do Favela Sem Corona, e ao prefeito da Aracaju, o senhor Erivaldo Nogueira, pela disponibilidade e por nós apresentar grandes iniciativas que estão empreendendo para atender pessoas e para atender em forma solidária as necessidades das cidades brasileiras, tanto as comunidades e os redes de atenção básica. Eu convido para todos conhecerem também uma plataforma que foi desenvolvida pelo Grupo BID, que é o Civiclytics, que a gente vai botar aqui no chat, que mostra as percepções e preocupações dos cidadãos do Brasil e demais países da América Latina e o Caribe em relação com a pandemia Covid-19. Esses dados permitem escutar de uma forma melhor e compreender diversas categorias de informação relacionadas com necessidades cívicas. Vocês podem conferir lá no link que está aqui. Muito obrigado a todos por nos acompanharem. Esperamos que as experiências extraordinárias que vamos apresentar hoje inspirem vocês também a se mobilizarem e que ajudem os gestores públicos brasileiros neste momento tão complexo rumo a um país melhor preparado e um país ainda mais solidário. Passo a palavra para nosso especialista do BID em saúde, Caterine. Muito bom dia a todos. Eu sou Caterine. Quero agradecer desde já, em nome do BID, a presença de todos e o tempo dedicado para participarem aqui nesse webinar. Nós estamos muito felizes hoje de podermos compartilhar com vocês algumas experiências exitosas de inovações que estão atendendo, ajudando gestores públicos no enfrentamento ao Covid. Quero lembrar que hoje conosco temos vários especialistas do setor, profissionais da área da saúde, da área da assistência social, muitos gestores públicos, todos participando aqui desse debate. E por isso nós queremos aproveitar ao máximo o tempo que nós temos juntos para trocar experiências, receber perguntas de vocês e termos tempo para poder respondê-las. Eu peço então a gentileza que vocês enviem aqui nessa sessão mesmo no chat as suas perguntas por escrito. Por favor, tentem colocar o nome e a instituição a qual vocês integram, para que a gente possa respondê-las na medida do possível ao longo dessa conversa.
Antes de a gente começar e passar a palavra para os nossos panelistas, gostaria de trocar algumas ideias com vocês iniciais. Primeiro, acho extremamente importante salientar que a sociedade civil organizada, historicamente, ela é muito relevante para vários setores da economia em diversos países, não somente no Brasil, né? Toda a região da América Latina também. Especialmente na área da saúde, as organizações da sociedade civil vêm contribuindo extremamente ativamente na prestação de serviços, tanto na área da saúde como na área da assistência social, numa ação conjunta e colaborativa com o nosso sistema público de saúde, o SUS. Além desse trabalho complementar, há também muito trabalho lá na ponta, onde a comunidade está, onde as demandas e as necessidades se encontram. Nesse contexto, nesse momento, é ainda mais importante destacar que a natureza e a vocação dessas entidades do setor civil estão apoiando muito no desenvolvimento social, no apoio da sociedade, sobretudo no enfrentamento ao Covid. Ajudando a minimizar os impactos, que são muitos. Também acho válido lembrarmos todos que não estamos diante somente de uma crise sanitária. Essa é uma crise multissetorial, econômica, política, social, abala a sociedade em geral e especialmente os grupos populacionais mais vulneráveis, aqueles que precisam de mais ajuda. É um grande desafio, sobretudo para os gestores públicos. Sobretudo no nível municipal, aqui no nosso país, planejar e conseguir implementar essas ações que sejam eficientes e num prazo tão curto, em resposta a essa demanda que estamos vivenciando. Bom, nesse momento eu gostaria de convidar o nosso primeiro panelista, Marcelo Cabral, do Instituto Arapiaú, que vai nos apresentar um pouco sobre a plataforma Corona Cidades, essa experiência exitosa que é dedicada a ajudar os municípios nesse enfrentamento. Marcelo, por favor, passo a palavra a você. Bom dia a todos e todas. Queria agradecer muito ao Morgan e Caterine pelo convite, em nome do BID, ao Fernando pelo apoio de toda a equipe, a quem está participando conosco e principalmente com quem eu estou dividindo essa conversa, né? A Mari Almeida, da TID Setúbal, o Pedro do Favela 5 Corona e um grande parceiro nosso, que queria agradecer em especial aí, topando o nosso convite, que é o prefeito de Aracaju, o prefeito Edivaldo, que tem assumido a liderança aí na luta. Como um gestor público, e é um exemplo, acho que muito importante, não só para essa conversa, mas para diversas regiões do país. Então, agradeço o convite em primeiro lugar. Queria falar um pouquinho, pegando esse gancho de Caterine, de como a gente, o Instituto Arapiaú, que é uma fundação voltada ao investimento social privado, né, agindo por meio de financiamento e articulação de ações, a gente decidiu dobrar a aposta e investir mais fortemente nesse momento de crise, né? Acho que a gente, desde 2008, a gente atua em busca do desenvolvimento sustentável, justo, inclusivo, né, da sociedade, de uma maneira mais ampla, por meio de uma série de programas que se dividem em três grandes eixos: um eixo de mudanças climáticas, um de desenvolvimento territorial no sul da Bahia, onde a gente tem uma atuação mais específica, e no eixo de cidades e territórios, que é o que eu coordeno, no Instituto, né? A gente reorientou ações de todos os eixos, né, tentando trazer algum tipo de solução adequada à estratégia desses eixos. Então, a gente não abandonou essa estratégia, mas reorientamos isso. E, especialmente no eixo de cidades, a gente não viu outra alternativa a não ser a gente reorientar fortemente a ação pública, né? A gente vinha trabalhando, com a ideia de como a inovação, do sentido tecnológico, mas não somente, mas no sentido de processos, poderia apoiar a gestão pública municipal, mas sabíamos que nesse ano, que já é um ano curto pelo calendário eleitoral, a gente tinha que agir rápido quando tomamos conhecimento da crise. Então, logo no meio de março, a gente reorientou os nossos investimentos e aí, por meio dos nossos parceiros técnicos, né, que eu vou citar daqui a pouquinho, a gente lançou no dia 23 de março a plataforma coronacidades.org. Fica o convite para todo mundo navegar. Ela é uma plataforma inteiramente aberta e gratuita, com foco, obviamente, de comunicação para a sociedade, mas principalmente de apoio ao gestor público, né? Então, aqui a gente vê a tela inicial, né, como
o propósito do Corona Cidades, no sentido de balizar a ação do gestor público, para que a gente, enquanto sociedade civil, consiga cumprir esse papel de acelerar ferramentas e conteúdos, traduções de conteúdos internacionais, de protocolos internacionais, adaptação disso para a realidade brasileira, mas também difundir as experiências que a gente vai encontrando nas cidades, né? E aí acho que vale citar, se Janaína puder passar, os parceiros que estão envolvidos nessa nossa empreitada, né? O parceiro técnico realizador é a Impulso, uma organização nova que a gente apoia desde o início, que realiza o trabalho do Corona Cidades, a confecção das ferramentas, dos conteúdos. O Instituto de Estudos e Políticas de Saúde, que tem tomado uma relevância muito grande nesse momento, é um instituto recente, de pouco mais de um ano, que tem nos apoiado tecnicamente nisso. E, claro, tem o apoio de diversas redes, como o Centro de Liderança Pública, a Frente Nacional dos Prefeitos, e a RAPS, né, a Rede de Ação Política pela Sustentabilidade. E contamos também com o apoio técnico da Vital Strategies, uma organização também recente no Brasil, mas que lida com saúde pública, a Inloco com os dados de isolamento social por meio do celular e a Fundação Lema pelo cofinanciamento, né? Acho que podemos passar, Janaína, acho que eu queria... O primeiro produto que a gente lançou no dia 23 de março, portanto, logo no início da crise, foi um checklist de preparação para os municípios. Então, como que o município poderia se preparar no sentido de organizar sua governança da crise, que não é algo elementar? Como que ele poderia estruturar sua comunicação? E aí vai ser muito bacana ouvir o prefeito Edivaldo, que tem sido uma referência nessa área, na cidade, e organizar a vigilância e assistência de saúde, né? Então, acho que, assim, como fazer o plano de uma batalha que a gente sabe do nível de incerteza que tem, mas apoiar nesse sentido. Esse foi o primeiro passo. Depois disso, a gente avançou para uma ferramenta de simular a capacidade hospitalar em termos de leitos de UTI e respiradores, né? Que já foi uma demanda desses municípios que a gente vinha conversando. E aí, a partir daí, a gente encontrou essa veia de sempre criar conteúdos, ferramentas, mas tudo isso engajado numa rede em que a gente vai constantemente conversando e entendendo de diversos municípios. Essa rede é móvel, a gente fala desde... Estamos falando até com redes estaduais, municípios grandes, municípios médios. Os menores que ainda não possuem caso, a gente tem investido nessa preparação para quando vier como fazer isso, e a gente tem evoluído nessas ferramentas, né? E aí queria trazer, acho que para encerrar essa fala, uma ferramenta que essa semana entra no ar, que ela consolida uma série de iniciativas que a gente tem feito no coronacidades.org, que é o Farol Covid. Se a Janaína puder passar, Jana, que é o seguinte: a gente sabe que lidar com essa crise no município não é uma tomada de decisão única, né? A gente tem visto isso muito, muito claramente, em que o desafio vai se movendo ao longo do tempo, ao longo da curva que cada município tem. E isso não vai ser uma decisão de curto prazo. Não adianta o prefeito ou a prefeita montar uma sala de situação, chegar com todo mundo na mesa, tomar uma decisão e agora é só implementar. Não vai ser essa a realidade da tomada de decisão da gestão pública municipal. Ela vai precisar constantemente entender a decisão, o impacto, volta a decisão, segue a decisão. Então, a ideia de ter um painel mesmo, um painel de, não é nem de controle, mas um painel de apoio à tomada de decisão, é o que a gente lança essa semana por meio do Farol Covid, trazendo dados muito importantes para essa tomada de decisão e sinalizando qual é o momento do município, né? E aí, a partir daí, esse farol, ele guia uma série de ferramentas. Aí, Janaína, se você puder passar... A partir disso, você faz perguntas, né? Então, poxa, eu estou com um sinal vermelho, estou ainda num cenário crítico. Poxa, como que eu sigo com segurança? Eu simulo a minha capacidade hospitalar, eu continuo, como é que está a minha saturação disso? E aí, eventualmente, prosseguindo para um cenário em que a gente vê uma redução de casos, uma queda contínua por uma série de dias, a gente pode pensar numa outra ferramenta também, que é de reabertura econômica. Se puder passar mais uma tela, Jana. Que é um pouco como a gente tem pensado aí navegar nisso, né? Então, o simulador aqui e aí o Saúde em Ordem, que também sobe, se puder passar mais uma, Janaína, que aí é onde a gente vai apoiar os municípios a quais setores abrir em termos de maior segurança para a saúde, mas também de contribuição econômica para a receita municipal, né? A gente sabe que cada cidade tem os seus setores comerciais, setores econômicos mais relevantes,
não necessariamente precisa abrir o setor de turismo se a cidade não é turística. Então, como que a gente apoia com essa ferramenta? A gente tem evoluído nesse cenário, mas a gente acredita que é constante a necessidade de a gente ter ferramentas, conteúdos e uma rede bastante robusta para que a gente possa entender os desafios da realidade e também conseguir colher o contexto e oferecer a ferramenta de uma maneira mais customizada possível. A nossa ideia, portanto, é continuar fortemente, a gente acredita muito que o papel da sociedade civil, um dos papéis, né, são diversos, mas um que a gente pode desempenhar é de apoiar a gestão pública justamente nesse desafio absoluto que a gente tem de alto grau de incerteza e alto impacto da decisão do gestor público, mas apoiar da melhor forma, de uma maneira ampla, gratuita, difusa e que a gente consiga ter algum impacto relevante aí na sociedade brasileira nesse momento tão, tão crítico. Obrigado pela primeira conversa, a gente fica aqui atento para a gente fazer algumas outras perguntas depois. Muito obrigada, Marcelo. Bastante interessante conhecer um pouco mais, ter um overview desse ferramental, né, de todos esses instrumentos de apoio para a gestão pública. Mas nada melhor do que ouvir nas palavras do próprio gestor, né? Então, gostaria de convidar um dos primeiros gestores públicos a utilizar o Corona Cidades, o prefeito de Aracaju, o senhor Edivaldo Nogueira, desde já agradecendo a sua disponibilidade, para compartilhar conosco um pouco dessa visão de como foi e como vem sendo a utilização, né, dessa plataforma para o auxílio nesses esforços de combate à pandemia lá no seu município. Por favor, Edivaldo. Bom dia a todos, bom dia Morgan, bom dia Caterine, bom dia Mariana, Pedro, bom dia meu querido amigo Marcelo. Nós estamos vivendo, eu vou contextualizar rapidamente, tentar contextualizar a nossa ação, como é que nós pensamos o combate ao coronavírus e aí como entra o aplicativo Corona Cidades, o sistema. Quando nós ouvimos a notícia do primeiro caso na China, quando começou o processo na China, já no mês de fevereiro, aqui nós nos reunimos e começamos a planejar, porque, obviamente, passou a ser a possibilidade de virar uma pandemia. Então, nós já no início de março, nós fizemos um plano de contingência. Né? Nós organizamos o que nós tínhamos, nós temos um planejamento estratégico para os 4 anos. Nós, então, 70% do planejamento estratégico nós deixamos de lado e colocamos o combate ao coronavírus como a principalidade das nossas ações. Porque o fato concreto é de que a gente não tinha, e não tem ainda, em nenhum lugar do país tem, possibilidade de que se houvesse um pico gigantesco de doentes, a estrutura de saúde de nenhuma cidade suportaria. Né? Então, o nosso trabalho era evitar. Como fazer para evitar? Então, nós fizemos um plano de contingência, tendo como base um plano anterior que nós tínhamos do H1N1, do combate ao H1N1, e passamos a atuar, fizemos um plano. Então, nós temos 42 unidades básicas de saúde, nós 8 foram transformadas para atender síndrome gripais, à medida em que foi crescendo. Tomamos medidas de isolamento social já no dia 17. 16 de março foi o nosso primeiro decreto, na véspera do aniversário da cidade, suspendendo todas as festividades, todas as questões, e adotamos essa ideia de isolamento social já no primeiro momento. E também fomos tomando medidas de buscar fortalecer os instrumentos da saúde para que a gente pudesse atender melhor, né, no caso, e evitar o colapso do nosso sistema. Uma parceria com o governo do estado, nós dividimos, isso foi uma coisa muito positiva, porque nós ficamos com a atenção básica e a média complexidade, e o governo do estado ficou com alta complexidade. Os UTIs, ficou todas as nossas UTIs que nós conseguimos aqui, o que estava sob domínio do município, nós colocamos à disposição do governo do estado e cuidamos da saúde básica e da média complexidade. E trabalhamos na construção de leitos de retaguarda, que é a construção de hospital de campanha. Então, nós, com esse esboço, né, nós começamos a trabalhar no sentido de localizar a doença. Ela começou aqui, como todo o Brasil, nas áreas mais ricas, as pessoas que viajaram, ela foi importada, né, quem foi para o exterior, e depois ela foi se propagando e terminou virando um contágio local, como é hoje o nosso caso, e cresce,
cresce a cada 5 dias, nós dobramos, 7 dias nós estamos dobrando o número de casos aqui, uma média de crescimento de 15% ao dia. Mas a gente precisava também de um instrumento que pudesse nos dar mais segurança, né? No sentido de que, bom, como é que nós vamos fazer? Vai acontecer? Qual é a contaminação? Qual é a velocidade da contaminação? E a ideia de como os contaminados, né? Os 85% são assintomáticos, os outros 15%, 10% precisa de uma atenção maior e 5% tem que ter leito de UTI ou pelo menos uma ação mais complexa. Então, como a gente calcular isso e como ir nos preparando, né? Porque a gente, ninguém estava preparado. Então, é ganhar tempo e nós ganhamos isso com o isolamento social. E foi muito importante aí que entra o coronavírus, o Arapiaú, que nós temos uma parceria aqui na nossa cidade, já uma parceria histórica na área de inovação. Nós temos feito muitos trabalhos de inovação e buscamos construir essa ferramenta que deu muito certo, né? Tem sido muito importante porque a gente tem o controle diário, nós temos um boletim diário, né, que a gente divulga para a sociedade com a quantidade de casos, que foi uma coisa também muito importante, que se der tempo eu vou falar, que é a comunicação, né? E é também o gestor ir para frente. Eu fui que fui anunciar todos os anúncios, sou eu que faço junto com a secretária. Eu assumi o papel, né, de liderança, entre aspas, né, se pudermos chamarmos assim, desse processo. E também envolvendo o conjunto da sociedade. E o Corona Cidades, ele é muito importante porque ele dá essa perspectiva, né? Então, nós vamos fazendo, através de cálculos matemáticos, de equações, o aplicativo, e ele vai dando essa possibilidade em quantos dias a gente pode atingir, e aí você toma medidas de fechamento maior, de isolamento maior. Agora nós estamos estudando como estão nos bairros para a gente tentar fazer algumas questões relativas nos bairros. Enfim, o Corona Cidades, ele é muito importante porque ele dá a você um instrumental de uma doença que é desconhecida, né? Ninguém sabia, se sabe muito pouco dela, né? Eu, inclusive, estou aqui terminando minha quarentena dela, né? Então, se sabe muito pouco da doença, é tudo muito no escuro, mas o Corona Cidades nos deu essa possibilidade de dar uma luz para que a gente pudesse ir tomando medidas, e nós estamos tomando medidas nesse sentido. Nós também temos um instrumento que eu queria compartilhar com vocês, que é muito importante, que chama Monitora Aju, Aracaju, então é Monitora Aju, onde nós temos um número de telefone, um 0800 e um número 156, onde nós, todas as pessoas que estão positivadas, que estão em tratamento domiciliar, nós temos uma equipe, então nós colocamos na retaguarda os médicos que têm mais de 60 anos, nós tiramos ele da ponta, colocamos na retaguarda, psicólogos, dentistas, assistentes sociais, e montamos um núcleo que a gente acompanha diuturnamente as pessoas, dando um feedback e orientando as pessoas que medida tomar. Se fica em casa, se procura um médico, e isso tem sido muito positivo. Nós temos um bom case. E o outro é que nós criamos associado a isso o nosso apoio psicológico, né? E é muito interessante a estatística, talvez depois eu possa passar para vocês, que há uma procura muito grande de pessoas em casa que ligam para esse setor para conversar, porque estão isoladas, porque estão com problemas de saúde, ou porque estão deprimidas, ou porque estão angustiadas, com medo da doença. Então, nós conseguimos fazer essa estatística que mostra também um outro lado da doença, né, que é o lado importante do impacto do isolamento social nas pessoas. Então, tem sido esse o nosso trabalho. E o Corona Cidades foi esse instrumento que nos deu possibilidade de mapearmos. A partir do Corona Cidades, hoje, nós estamos evoluindo para ter dados de os nossos pacientes. Nós temos o nosso prontuário eletrônico e agora nós estamos buscando nos bairros as pessoas que são portadores de doenças graves, cardíacas, de diabetes, tudo isso para ajudar a gente a localizar aquele que é mais vulnerável. Além disso, estamos ainda num processo inicial, mas também porque agora a doença começa a chegar nas áreas mais humildes, né, da cidade. Eu não estou falando palavra pobreza, porque não gosto muito da palavra pobreza, mas das áreas mais carentes da cidade, a gente está tentando tomar medidas, né? Uma medida importante foi que nós fizemos, como não suspendemos as aulas, então nós fizemos um kit merenda escolar.
e nós distribuímos para os 32 mil alunos da nossa rede aquela quantidade de comida que eles tinham na escola para a família. Nós fizemos já o segundo mês, o mês inteiro, a gente faz um kit de merenda escolar com toda aquela alimentação que ele queria e tem sido muito positivo. Nós pedimos ajuda do Exército para fazer a distribuição, para evitar qualquer componente político da questão, né? Quem distribui é a Secretaria da Assistência Social ou da Educação, mas tem sido muito importante. E uma outra experiência que a gente fez aqui essa semana passada, porque choveu e uma área alagou, né? Nós tiramos as pessoas e nós não colocamos em escola, nem nós colocamos em hotel. Pousadas pequenas, a gente alugou pousada e estamos colocando essas pessoas. Esse foram só 120 famílias. Né? Então, mas foi um piloto muito interessante. Nós estamos agora pensando de como a gente pode fazer isso, no caso, de áreas mais onde as pessoas não possam ter, vamos dizer assim, como fazer o isolamento social. Se alguém da família, que esse vai ser o grande desafio da periferia, eu vou escutar Pedro, que deve falar isso com mais propriedade do que eu, né? As pessoas que moram em áreas muito pobres, famílias com 7, 10, 15 pessoas que moram em 2x2, em 4x4, e que é muito difícil fazer isolamento social com a doença. Né? E como a gente tratar essas pessoas? Né? Nós estamos buscando, no hospital de campanha, internar mais precocemente, né? Os menos graves, tentar ver se com essa situação. Nós fizemos um protocolo aqui, estamos vendo ainda, eu não posso falar sobre ele, porque nós não temos ainda resultados, não tem resultado ainda sobre isso, mas a gente está buscando encontrar saídas ou soluções para minimizar o impacto do coronavírus nas pessoas. Eu acho que chegou o meu tempo, né? Já Sim. chegou? Muito obrigada, prefeito. Muito obrigado por aqui à disposição para nós conversarmos. Sem dúvida. Muito obrigada, quero agradecer muitíssimo o seu depoimento, né? Chega a ser um depoimento. Seu relato, ele é muito valioso, né? Porque ele está demonstrando, compartilhando com todos nós aqui no dia de hoje, a prática, né? A vivência prática, a aplicação das ferramentas, mas a vivência prática e todos os desafios, né, a serem enfrentados. Então, agradeço bastante. E só para relembrar quem está chegando agora no nosso chat, se quiserem, encaminhem as suas perguntas, os seus comentários pelo chat. Por favor, só peço que se identifiquem e coloquem a instituição, a cidade, o estado aonde vocês se encontram. Tentaremos responder todas as perguntas na medida do possível. Bom, dando seguimento aqui ao nosso bate-papo, nós temos visto muitas dificuldades enfrentadas, não só do ponto de vista sanitário, né? O Covid e toda essa crise multissetorial também trouxe à tona muitas dificuldades, muita desigualdade social e, sobretudo, especialmente desafios enfrentados naquelas comunidades com grupos de maior vulnerabilidade. Nesse meio, nessas mesmas comunidades, há também um outro desafio grande, que é um maior número de profissionais, de pessoas que estão na informalidade. E por isso, existe um impacto brutal do Covid na questão da renda individual e renda das famílias nessas comunidades. Então, vou pedir agora à nossa próxima panelista, Mariana, que, por favor, apresente um pouco sobre a plataforma de financiamento de iniciativas para enfrentar os efeitos do Covid, justamente nessas comunidades com grupos populacionais mais vulneráveis e que estão tão atingidas nesse momento de crise. Mariana, por favor, a palavra é sua. Mariana fala da experiência da Fundação TID Setúbal. Obrigada, Caterine, pelo convite para estar aqui. Obrigada, Morgan. Toda a equipe aí do BID, prazer estar com o Pedro, Marcelo e Edivaldo. Aliás, muito parabenizar já Marcelo e Edivaldo pelos relatos, pela plataforma, pelo uso da plataforma, por todo esse trabalho, vai até facilitar o que eu ia tentar falar um pouquinho aqui, que eu já vou partir do exemplo de vocês. A Fundação TID Setúbal, ela trabalha com o desenvolvimento de soluções para a redução das desigualdades, né? Tentando olhar para a particularidade de como as desigualdades elas se aprofundam em termos de território. Né? Então, isso não só agora, acho que agora a Caterine falou bem, o Covid ele traz isso à tona, mas essa é uma realidade que a gente vive no país, não só no país, em vários lugares, mas no país de maneira muito profunda e nas grandes cidades de maneira muito intensa.
quando eu falo da gente, de como as desigualdades se aprofundam no território, é aquilo, né? A infraestrutura é um pouco pior, a distância é um pouco maior dos centros onde existem as oportunidades de trabalho. Então, por mais que você chegue à escola, mas a pessoa tem maior dificuldade de estudar, tem maior dificuldade de ter perspectiva de renda e demora mais para chegar, e o esforço tem que ser maior. Então, é um ciclo. É um ciclo de aprofundamento das desigualdades, e a Fundação procura imaginar, né, estudar, avaliar de que maneira que a gente pode atuar de maneira intersetorial, né, para redução desse ciclo. Né? Então, pensar em soluções que consigam agregar saúde, educação, transporte, mobilidade, habitação, e como é que isso muda o território de maneira integrada. Então, essa é a função da Fundação. A gente trabalha isso a partir de uma prática específica em uma região aqui de São Paulo, na Zona Leste de São Paulo, onde a gente formula, implementa e avalia ações de desenvolvimento territorial, e trabalha com fomento. Né? E acho que aí chega um pouco na conversa. O princípio geral das nossas ações é essa integração, por isso que eu falei que a fala do Marcelo e do Edivaldo já me ajudam, porque nessa busca por soluções para redução integrada da desigualdade, a gente acredita muito na convergência da ação dos diferentes setores. Então, assim, é exatamente isso que o Marcelo estava colocando, quer dizer, o terceiro setor desenvolve soluções para apoiar o Estado, no caso que o Edivaldo estava colocando, a fazer a implementação disso, e trago aqui uma figura importante, que são as comunidades. Né? Então, as comunidades, a gente entende essas comunidades também como áreas de muita potência, né? Apesar de todas as dificuldades, você enxerga nos diversos territórios vulneráveis diversas ideias, diversas soluções, criação. Então, sujeitos dessa transformação do território são as próprias comunidades, apoiadas com o que puder acontecer em termos de inovação do terceiro setor e o papel indispensável do poder público. Então, a gente trabalha muito nessa integração. O Enfrente é uma plataforma que a Fundação tinha criado. Eu não dei meu sinal ainda, Janaína. O Enfrente, ele foi criado ainda em 2019, antes do coronavírus, pensando justamente em como é que a gente poderia, enquanto investimento social privado, terceiro setor, identificar essas soluções, né? Dar mais espaço para soluções dos territórios que surgem 12 para os territórios, essas comunidades. Então, a ideia original era criar uma plataforma onde a gente identificasse projetos de todo o Brasil, de áreas periféricas, e pudesse criar também um grande movimento aí de convergência de apoio para esses projetos. Então, por isso foi criado um match funding. O que é a ideia do match funding? A ideia é de que o investimento social privado, ele pode ajudar a identificar essas potências periféricas, esses projetos, mostrar o quanto eles têm de inovação e chamar outros doadores e outras pessoas interessadas nisso que estão dispersas para a gente agir nisso junto. Né? Então, match funding, porque para cada real que uma pessoa, que alguém doa na plataforma, o investimento social privado coloca mais 2. Né? No caso, a fundação e os parceiros da fundação colocam mais 2. Então, isso surgiu antes, pensando na redução das desigualdades. Quando veio o coronavírus, pareceu que era isso que a gente tinha que fazer, ajustar a plataforma e falar, bom, agora vamos pensar nas soluções de enfrentamento ao coronavírus. Desculpa, aqui teve um problema de som atrás de mim, mas já vai passar. Como é que a gente faz para, agora pegando essas soluções, mas de enfrentamento ao coronavírus? Então, como é que a gente escuta essas comunidades e faz um recurso chegar para elas diretamente e naquilo que elas consideram mais importante. Né? Então, bom, aqui são alguns resultados, até já tinha atualizado até o dia 23. A gente recebeu propostas, quase 800 propostas do Brasil inteiro. Só tem um estado no brasileiro que não se inscreveu no Enfrente, que foi o Amapá. De resto, todos os outros estados a gente recebeu a proposta. Conseguimos até agora selecionar 276. Tem mais de 200 projetos na plataforma. A gente apoia projetos com R$21 mil do fundo, né, e captando recursos dispersos além disso. Então, a gente já está com quase 5 milhões mobilizados. Pode passar uma, que eu queria mostrar uma outra coisa. Que é interessante essa. São 5.300 colaborações abaixo de R$1.000, né? Acho que essa que é a potência que a gente queria com o Match Funding. Como é que eu consigo captar ajudas de diferentes perfis, dando a elas o que? Uma ajuda de identificação, né? Acho que assim que surgiu a pandemia, que ela ficou mais clara aqui no Brasil, muita gente falou, quero ajudar, eu quero apoiar, mas eu não sei como, né? Não tô, e medo de apoiar uma coisa que ele não conhece. Então, a ideia do Match Funding é convergir mesmo. Então, são várias organizações que identificam vários projetos e
falam para as pessoas, olha, dou aqui que eu dou junto, né? Que acho que é o maior sentimento de é um estímulo a isso acontecer, né? Eu quero colocar o meu recurso, vem comigo, né? Então, vamos juntos fazer isso. Esse é um pouco da mensagem, colocar o recurso para a ação das próprias, depois dos próprios agentes. Pode passar? Deixa eu ver se tem... Aí, para mostrar os projetos que foram apoiados em todo o Brasil, como eu falei, ainda tem uma intensidade muito grande. Quando a gente fala de investimento social privado e terceiro setor, ele ainda é muito concentrado na região sudeste, a organização, e a gente, com o Enfrente, tem essa intenção de ampliar as redes. Né? Pode passar? Só para dar uma imagem mesmo. A gente, quando eu falo de escutar o que as comunidades precisam, é porque é claro que existe uma necessidade imediata de donativos de alimentos e questões, necessidades básicas. Mas existem outras necessidades também que foram criadas e que a gente recebeu projetos muito interessantes, muito bonitos, assim, criados pelas próprias comunidades. Então, seja de sustentabilidade de micro e pequenos empreendimentos, né, pensando nesse problema da renda que a Catarina mencionou também. E aí são empreendedores do campo da alimentação, do campo da cultura, de diversos setores diferentes, sustentabilidade de eu falei muito com os nossos parceiros, o quanto é importante a gente conseguir superar a pandemia e manter os sonhos também, né, de desenvolvimento desses territórios. Então, tem diversos desses empreendimentos que precisam sobreviver porque eles são a chance daquela transformação mais profunda. Então, isso era muito importante. Tem um enfim, escolas de circo, que tem projetos para manter a escola do circo, diversas outras iniciativas, campanhas de conscientização, então a própria comunidade desenvolvendo, como é que eu converso com a minha comunidade para passar por esse momento de tensão que todos nós estamos vivendo, e cuidados com a saúde física e emocional, projetos muito bonitos de redes de jovens se solidarizando com os idosos nas comunidades, redes de profissionais da saúde, especializados, por exemplo, na saúde da população negra, se organizando para isso também, então assim, coisas que às vezes, do nosso ponto de vista, você não vai conseguir identificar a solução, mas olhando e chamando a comunidade a propor, você consegue identificar outras oportunidades. Pode passar? Então, aqui são os parceiros, né, nesse movimento todo, a gente também conseguiu fazer uma convergência bem grande, o Arapiaú é um dos parceiros que está com a gente no fundo, também junto com o Social, Galo da Manhã, Fundação José Luiz Egito Setúbal, Fundação FEAC de Campinas, Arimax, Humanize, o Instituto GPA com a marca Extra e a própria benfeitoria que hoje é onde está a nossa plataforma. Então, acho que o esforço é esse, a gente acha que é sempre para agir sobre mudança, transformação social, é um esforço coletivo nos diversos setores, no nosso caso, apoiando o máximo possível a convergência desses esforços e pensar junto, sempre trazendo a comunidade como sujeito e agente fundamental disso. E aí, acho que posso deixar a fala aí para o Pedro, justamente porque ele é esse agente aí que a gente espera poder ter ajudado um pouco. Muito obrigada, Mariana. Gostaria de só destacar, é muito interessante quando você fala de convergência, sinergias e colaboração, né? Fica bastante evidente que esse momento de crise, crise sanitária, crise multissetorial, nós temos uma grande oportunidade de fortalecer as parcerias, né? Parcerias público-privadas, fortalecer o papel não só do Estado como executor primário das políticas públicas, mas o papel também de colaboração das entidades, da sociedade civil, do terceiro setor. Então, agradeço bastante você ter compartilhado conosco. Antes de passar a palavra para o nosso convidado, Pedro Berto, eu gostaria de compartilhar com vocês que nós estamos recebendo várias perguntas, mas nós vamos respondê-las ao final, tá? Ao final da rodada de debates, de apresentações, nós vamos ter um tempo para responder as perguntas que vocês estão encaminhando. Caso não seja possível responder todas, depois nós podemos facilitar de um outro modo o acesso e tentar responder todas as questões. Obrigada, Mariana, novamente. Agora eu convido Pedro Berto, que é o idealizador do Favela Sem Corona. Convido você a compartilhar um pouco conosco como que esses recursos captados através da experiência do Match Funding em frente, como que eles têm contribuído de fato para as ações da sua organização nas comunidades no Rio de Janeiro. Então, por favor, Pedro, a palavra está com você. Bom dia, pessoal. Obrigado pelo convite. Gostaria de agradecer a presença de todo mundo. Bom, eu tenho que falar um pouquinho da minha história, de forma bem curta, só para dar uma introdução. Eu sou nascido e criado na Vila Autódromo, que é uma comunidade que foi desapropriada pelo prefeito Eduardo Paes
para a construção do Parque Olímpico Carioca, ali naquela época de remoção, Rio 2016 e tal. E depois que isso aconteceu comigo, eu decidi estudar administração pública para poder contribuir de uma forma melhor. Antes eu queria entrar no mercado financeiro, mas nada contra o mercado financeiro, mas não fazia muito sentido para mim. Eu tive uma mudança de paradigma. E aí eu fiz o vestibular da FGV, fui aprovado com 100% de bolsa, auxílio moradia, alimentação e material didático e transporte. E aí vim morar aqui em São Paulo. E aí na FGV eu tive contato com várias experiências e uma delas no último semestre foi fazer intercâmbio na China, na Tsinghua University. E no final do intercâmbio, quando eu já não estava mais no intercâmbio, mas eu ainda estava na Ásia, estava na Tailândia, começou o crescimento do coronavírus. E ele estava um crescimento muito rápido, exponencial, e de certa forma eu acreditava que aquilo poderia chegar ao Brasil. E a minha maior preocupação era com as pessoas das favelas. Eu sabia que ia demorar um tempo para chegar, mas a minha maior preocupação é com a população mais vulnerável e como ela poderia ser impactada, afetada por isso. E aí, quando eu voltei para o Brasil, as aulas iniciaram e tal, depois as aulas pararam por conta do coronavírus, e aí eu peguei o telefone e liguei para o meu irmão. Meu irmão é professor doutor na UFRJ, na faculdade de farmácia. Falei com ele: Júnior, você é um profissional da saúde, eu estudante de administração pública, como é que a gente pode diminuir o impacto do coronavírus nas comunidades? E isso tudo a gente se baseou em boas práticas ao redor do mundo. Eu tive uma disciplina muito boa com um professor meu, o Marcelo deve conhecer, provavelmente conhece, óbvio, que é o Fernando Burgos. Inclusive o Marcelo Cabral, ele, na minha primeira aula, no meu primeiro período, a gente teve uma aula de experiências inovadoras em políticas públicas, ele estava lá como convidado do Burgos e tal. Um abraço pro Marcelo. E aí a gente via muitas boas práticas nessas aulas. E aí eu fui me inspirar em boas práticas. E a gente se baseou muito nas boas práticas sul-coreanas, que é uma testagem em massa, mas não uma testagem em massa desenfreada, pegar todo mundo na rua e testar, mas testar as pessoas específicas. Porque mais importante que testar é testar as pessoas certas. E aí a gente percebendo isso, a gente falou: pô, cara, vamos criar um programa para isso, vamos criar uma ação, na verdade, para isso. E aí a gente criou a Favela Sem Corona, que trabalha com o apoio ao diagnóstico. E como é que a gente estava pensando inicialmente? Tá, vamos comprar teste de uma importadora, porque está difícil para todo mundo, mas no teste no Brasil, vamos comprar teste de uma importadora e vamos entregar para uma unidade de pronto atendimento ou então uma clínica da família no Rio de Janeiro. Ok, só que é simples, mas não é fácil fazer isso. Porque primeiro que teve uma série de problemas burocráticos para a gente poder comprar os testes. Segundo que, depois que a gente resolveu os problemas burocráticos, e aí teve essa questão de governadores confiscando os testes que chegavam através dos aeroportos. Então, foi o primeiro baque que a gente teve. Como é que a gente reclama dos Estados Unidos que mandam dezenas de cargueiros para a China para poder fazer a compra desses testes que estavam reservados para a gente, teoricamente, e a gente faz a mesma coisa arbitrária aqui no Brasil. E aí a gente teve que dar uma leve pivotada. Olha só, ao invés da gente focar em comprar lá fora, por que a gente não compra no Brasil já? E era um tempo que não tinha teste no Brasil. E aí a gente começou a procurar no Brasil. Além disso, a gente teve problema na outra ponta, que foi para quem fornecer. Justamente porque a gente entrou em contato com a clínica da família, com uma das clínicas da família, e essa clínica da família falou: cara, sensacional o projeto de vocês, a princípio tá ok, só que a gente precisa validar com o nosso coordenador. Eu falei: tá bom. Um dia depois, ela fala: ó, infelizmente não vai dar. Eu perguntei o feedback, mas por quê? Então, ele disse que não dá. A maioria das pessoas dentro das clínicas da família e das unidades de pronto atendimento, elas são cargos de confiança. Então, quando envolve uma questão política, nem todos esses funcionários querem assumir uma responsabilidade como essa. E tem muita questão política envolvida também. E aí eu pensei: ah, deve ser uma coisa pontual de uma clínica da família. E aí, na sequência, a gente procurou 7, entre elas clínicas da família e unidade de pronto atendimento. Absolutamente nenhuma queria fazer essa parceria. Eu falei: cara, nesse ponto eu já estava quase com teste. Falei: cara, como é que eu vou trazer o teste para cá se eu não tenho como testar as pessoas? E aí a gente teve que pivotar mais uma vez, que é, ao invés da gente atuar
com as clínicas da família e com essas empresas que vão trazer o teste, por que eu não atuo com uma clínica particular que já tenha na proximidade da favela, que já tem o teste e encaminha as pessoas para lá? E foi assim que a gente rodou o piloto. A gente rodou o piloto em parceria com uma clínica privada. Como escolher a clínica privada? Então, a gente tem que escolher uma clínica privada que esteja próximo da favela que a gente atender. E como escolher a favela? Com base em dados. Então, a gente pegou e foi analisando todos os dias aonde tinha o maior número de casos confirmados, suspeitos, recuperados, etc, etc. E aí a gente percebeu que teve um surto muito grande na Rocinha. E aí a gente falou, vamos trabalhar na Rocinha. Procuramos a clínica, não só a clínica, mas também, muito importante, a gente procurou uma liderança comunitária que nos ajudasse a divulgar, a difundir e a tocar esse projeto. E aí a gente encontrou o Fábio. O Fábio me falou, Pedro, pô, excelente, mas eu só vou te pedir uma coisa. No primeiro piloto que vocês fizerem, por favor, deixa eu testar minha mãe, que ela é do grupo de risco e ela está com todos os sintomas. Eu falei, não, tá bom, vamos testar, porque a gente tem um protocolo a seguir, mas ela estava dentro de todo esse protocolo. E aí, no sábado, a gente fez o piloto, testou ela de manhã. O Thiago, que é o dono da clínica, nossa parceira, ele falou, ô Fábio, leva sua mãe lá no Miguel Couto, porque ela está passando muito mal. Ela tem que ser internada agora. E ele falou, ô Thiago, mas eu já levei ela e eles não quiseram internar ela. Ele falou, então eu vou assinar aqui um laudo dizendo que ela está com Covid, você leva lá. E aí ele foi, conseguiu internar ela por causa do laudo, mas infelizmente à noite, no sábado, ela faleceu. Então o que acontece? Talvez se a gente tivesse testado ela 5, 10, 15 dias antes, ela poderia ter uma recuperação muito melhor e tá hoje em dia viva, né? Então, a gente percebeu, de fato, já no primeiro dia do piloto, a importância de buscar as pessoas e testar as pessoas certas, visto que a gente tinha um número limitado e pequeno de testes. E aí a gente percebeu também que isso tudo tinha que estar dentro de um programa, porque isso é uma ação isolada e ela tinha que estar dentro de um programa. E aí o Favela Sem Corona deixou de ser uma ação para virar um programa. E quais eram as frentes do programa? Essa de apoio ao diagnóstico, onde a gente faz apoio diagnóstico baseado na pessoa que está interessada. Ela preenche um formulário, e esse formulário, todas as perguntas dele geram uma pontuação. Então, se a pessoa tem entre 60 e 69 anos, ela ganha 3 pontos. Entre 70 e 79 anos, 6 pontos. Acima de 80, são 10. O somatório de todos esses pontos baseados em sintomas, em doenças crônicas, etc., ele gera essa pontuação e a gente pega as pessoas com maior pontuação. Obviamente que a gente tem que lidar com uma questão de como se comunicar dentro desse formulário. Porque a gente não pode botar lá, você tem coriza? A maioria das pessoas não sabe o que é coriza dentro da favela. Então você tem que adaptar isso para falar, nariz escorrendo. Você tem hipertensão? Você não coloca hipertensão. Você tem que colocar lá, pressão alta, entendeu? E aí o que acontece? A gente percebeu também que existia uma dificuldade muito grande das pessoas obterem informação e as informações corretas, porque também rola muita fake news. E aí a segunda frente que a gente criou foi de prevenção, onde através das mídias sociais, Facebook, Instagram, a gente consegue se comunicar de forma compreensível com as pessoas. Seja ela do Morro do Dendê, do Complexo do Alemão, do Complexo da Penha ou da Rocinha. Então, além dessas duas frentes, a gente criou uma terceira e última, que foi com base no insight que a gente teve nos formulários. Porque no formulário, depois a gente fez uma adaptação dentro da Rocinha e perguntou qual a parte da comunidade que ela mora. Porque um defeito gravíssimo do poder público é acreditar que a Rocinha é uma coisa só. A Rocinha ela tem 25 subbairros. Tem Cachopa, Cachopinha, Via App, etc, etc. Então, você tem que trabalhar com essas especificidades. Então, as pessoas colocavam lá os bairros que elas moram e a gente conseguia fazer um índice de em que subbairro dentro da Rocinha que tinha um índice maior de contágio, de contaminação e de pessoas infectadas. E são essas três frentes que a gente criou dentro do projeto Favela Sem Corona. Muito obrigada, Pedro, por compartilhar conosco. Apenas brevemente, o seu relato de história pessoal, a sua história, né, é muito verdadeira e inspiradora. O engajamento do seu trabalho, essas frentes desenvolvidas com muita criatividade nos arranjos institucionais para poder viabilizar as ações dentro da comunidade são um exemplo. Um exemplo de esforço,
um exemplo de dedicação, um exemplo de engajamento social, colaboração e diálogo, né, com as autoridades públicas e com o setor privado. Então, parabéns. Gente, eu quero agradecer muitíssimo aos nossos convidados e dizer que nós temos muitas, muitas perguntas. Nós vamos filtrar algumas e eu sugiro, então, eu vou direcionar algumas perguntas para alguns de vocês e talvez, se tivermos tempo ao final, eu vou compartilhar uma única pergunta e gostaria de ter a visão de todos, tá bom? Para começar, temos aqui uma pergunta da Laura Parente. Gostaria que o Marcelo, se possível, respondesse, que trata da sua plataforma. Muito interessante a plataforma apresentada pelo Marcelo. Quantos municípios a estão utilizando e em que estados? Legal, Laura, obrigado pela pergunta. A gente tem na plataforma, ela é gratuita, né? Então a gente tem um dado de acessos, a gente está perto dos 70 mil acessos desde o dia 23 de março, né? Então, mas é um consumo amplo. E na plataforma a gente tem um chatzinho que direciona para um atendimento, geralmente a partir dali, sendo um gestor público, a gente estabelece algum tipo de relação, né? Dali surgiram cerca de 260 contatos de municípios e estados e a gente tem aprofundado alguns em diferentes níveis, né? Aracaju, lógico, que é um parceiro que já vinha de antes, mas outros estados e cidades que partiram dali, a gente tem acompanhado em desafios diferentes, né? E aí acho que cada um está num estágio, né? Quando a gente olha, por exemplo, um trabalho que a gente apoiou, o estado do Rio Grande do Sul era mais voltado aos protocolos de abertura. Em Aracaju, a gente apoiou recentemente, dialogando com o que o Pedro apresentou, justamente nos protocolos de testagem, né? Como a gente fazer um inquérito inteligente ali, não jogar fora os testes, não testar todo mundo, nem só os que a gente sabe que estão num grupo muito, muito forte. Temos um trabalho com Fortaleza sobre abertura de transporte público. Então, assim, acho que cada um vai puxando a demanda para um lado. A gente não vai dar conta de ter ferramenta para todos os desafios, mas essa realidade que muda muito é fundamental para a gente ter um roadmap cada vez mais atualizado da plataforma. Obrigada. A próxima pergunta eu gostaria que, se possível, o prefeito Edivaldo respondesse. A pergunta vem de Antônio Pinot, de Maceió. Quais são as ações de convergência setorial para mitigar o impacto do vírus nos assentamentos precários? Prefeito, o senhor está no mudo. Isso, desculpe. Obrigada. Nós montamos aqui um comitê de operações emergenciais para o coronavírus. E esse comitê ele é multidisciplinar. Então, a Secretaria da Saúde, a Secretaria da Educação, a Secretaria da Assistência Social, as empresas e o setor de transporte. E nós temos uma sinergia muito grande entre a saúde, a assistência social e a educação. A educação agora menos, porque as aulas estão paralisadas, então estão suspensas. Mas entre a assistência social e a saúde tem uma sinergia muito grande. Então a gente faz esse trabalho de busca das pessoas que estão desempregadas, aumentamos o número de pessoas que estão cadastradas, nós abrimos o cadastro social, né? Fizemos um cadastramento grande, nós temos hoje uma ação permanente de distribuição de cesta básica, nós temos também distribuição de máscaras, principalmente nos pontos de ônibus, nos terminais, nós fazemos distribuição de máscaras quase que diariamente. E buscamos uma ação dessa sinergia entre saúde e educação para que os dados da assistência social sejam compartilhados com a educação. Então, além a assistência social faz esse trabalho de amparo, né, o trabalho de levar cestas, de fazer o diagnóstico de pobreza, o diagnóstico de desemprego, para que a gente possa ir encontrando soluções. E a saúde faz, a partir das áreas mais carentes, a saúde faz a sua incursão para ali encontrar as soluções, né, notadamente nessa questão do isolamento social, que é um fato muito, e da disseminação do vírus agora nas áreas mais carentes, e tudo isso baseado em duas estruturas que nós temos, os CRAs, que são os Centros de Referência da Assistência Social, que nós temos espalhados nas áreas da cidade, e as Unidades Básicas de Saúde também, que nós temos um bom trabalho das Unidades de Saúde e das equipes de saúde da família que fazem essa busca, né, das pessoas, se eles têm uma relação, né, de diariamente conversar com as pessoas. Então,
esse trabalho, nós estamos fazendo essa integração. Muito obrigada, prefeito. Desculpem, mas nós temos muitas perguntas e eu vou pedir para vocês, se possível, direcionarem as respostas bem objetivamente. Mariana, a próxima pergunta eu vou direcionar para você. A pergunta veio do Daniel Pérez Duarte, de São Paulo. Em um momento de grande desinformação da população, não seria interessante direcionar o desenvolvimento tecnológico financiado pelas grandes instituições para viabilizar a chegada de informações mais assertivas, com uma linguagem mais adequada para a comunidade, de maneira mais articulada com as lideranças locais? Obrigada, Daniel, pela pergunta. Sem dúvida, a gente tem todo acordo, na verdade, com isso. Por isso que uma das linhas de apoio do Enfrente foi a conscientização, né? A comunicação e a conscientização das comunidades. E é isso, faz parte da nossa visão, mas acho que também muito do que foi colocado aqui, de que tem que dar o protagonismo. Quem vai conseguir falar com a Rocinha, como o Pedro colocou, é quem conhece todos os bairros. Não adianta a gente ter isso, tem que sair dessa invisibilidade, desse lugar que às vezes o investimento social privado e mesmo o poder público se coloca, de conhecer profundamente os problemas. Assim, acho que as grandes comunidades locais aí estão mostrando que elas conseguem identificar e responder os problemas de uma maneira muito mais precisa, às vezes, do que quem está muito distante. A questão é como é que a gente cria formas de aproveitar esse conhecimento e agir de maneira convergente, né? Os diferentes setores com os diferentes papéis. Então, sim, acho que é papel, sim, do investimento das grandes instituições fazer um apoio especificamente para essa questão de comunicação. A gente tem feito lá na Zona Leste, onde a gente atua, e tem feito pelo Enfrente quando essas propostas chegam, né? Obrigada. Agora uma pergunta de uma colega do BID. Na verdade, ela faz um comentário primeiro e depois a pergunta ao Pedro. Pedro, sua história de vida é inspiradora, obrigada por compartilhar. O que seriam as pessoas certas que você mencionou? Seria um processo de testar os que têm maior probabilidade de estarem com Covid? Ou seria aleatorizar para ter uma estimativa da dimensão do problema na comunidade? Qual é a sua visão? Então, eu diria que é um pouco dos dois, justamente. Porque você tem que priorizar quem é do grupo de risco, e dentro do grupo de risco tem pessoas que têm mais risco dentro do grupo de risco, e por conta da letalidade da doença. E, ao mesmo tempo, você tem que fazer testes em pontos específicos da comunidade, justamente porque quando a gente faz aquele monitoramento, a gente fala, olha, talvez essa parte da comunidade esteja crescendo mais. Isso é uma hipótese. E aí, essa hipótese, como é que a gente confirma? Testando pessoas aleatórias do grupo de risco lá, entendeu? Então, a gente tem essa questão de testar o grupo de risco, mas também tem essa questão de aleatoriedade para poder identificar por onde que a doença está circulando, por onde que o vírus está circulando dentro da comunidade. Obrigada. Já emendando aqui, temos uma outra pergunta para o Pedro. Ela vem da Amanda Pereira. Como fazem a conscientização da comunidade quanto ao isolamento social? Muito interessante essa pergunta. Ela diz, trabalho em uma ONG que atende a comunidade no Timbó, em João Pessoa, Paraíba. Está muito difícil conseguir a colaboração das pessoas para o isolamento social. Muita gente ainda faz festa, não usa máscara, enfim. Como vocês conseguiram fazer isso na realidade aí na Rocinha? É uma pergunta muito interessante, porque acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer é não culpabilizar só a comunidade por isso. Porque se você pega a maioria das pessoas da comunidade que terminaram o ensino médio, não tiveram matérias básicas como ciência, física e biologia, como é que ela vai entender o que é um vírus? Como é que ele se prolifera? Porque ela sabe que letalidade vem de uma arma, seja ela da polícia ou do bandido, porque ela está vendo ali a arma. Agora, o vírus é invisível. Como é que você faz? Entendeu? Então, a primeira coisa é canalice, é crueldade você culpabilizar as pessoas da favela por isso. Mas a primeira coisa que você tem que ter é consciência disso. E segundo, é trabalho de formiguinha. É de forma bem didática, explicando, avisando, etc, etc. E também tem um mix de não só avisar, mas também mostrar o impacto que o vírus está causando. E é um impacto negativo, porque inevitavelmente vai ter gente da sua família pegando. Vai ter gente da família do seu amigo pegando e vai ter gente morrendo. Então, de certa forma, as pessoas, elas, ao longo dessa jornada, dessa epidemia, elas vão tomando conscientização por bem ou por mal. A gente tenta
tenta que seja por bem, mas nem sempre a gente consegue. É um processo, né? Bom, gente, eu quero agradecer, assim, tem inúmeras perguntas que foram enviadas pelo chat, nós não vamos ter tempo de responder todas aqui, mas eu gostaria de fazer uma última pergunta e direcionada a todos os nossos panelistas ou quem se sentir à vontade para responder, sintam-se à vontade, tá? E aí depois dessa última pergunta, a gente infelizmente encerra o nosso primeiro bate-papo. Quem sabe teremos outras oportunidades. Quero avisar também que todo o material vai ficar gravado, tá? Algumas pessoas nos perguntaram aqui no chat. Vocês vão receber, todos que estão registrados aqui no nosso webinar, vão receber um link de acesso direto para o material, tá bom? E é a nossa pergunta de encerramento, então, como que vocês enxergam os possíveis ganhos, aprendizados, né? Que essa experiência de enfrentamento ao Covid vão deixar, vão proporcionar à sociedade brasileira em geral e às comunidades em particular. Eu não sei se Marcelo quer comentar, quer responder primeiro, Mariana. Vamos lá. Acho que pegou, né? Acho que ainda sinto que é até difícil de pensar em oportunidades ainda, sabe, Caterina? Acho que a gente ainda está tentando mitigar os riscos, a gente ainda está no momento de mitigação, né? Eu acho que tem um valor que a gente identifica do lugar que a gente está falando, né? Como investimento social privado, desse lugar, né? Acho que tem vários lugares para cada um falar do seu, mas que é como a gente tem a importância de trabalhar de maneira articulada e como a importância do papel de uma ação pública e de lideranças públicas é fundamental para a gente estruturar qualquer estratégia de desenvolvimento que a gente tem, né? Então, acho que ter lideranças que possam agir rápido, comunicar claramente, engajadas em tomar decisões com informações, é fundamental para lidar com crise ou com planejar lá na frente, né? Então, acho que isso é parte do que a gente vê de oportunidade de aprender um pouquinho como, do nosso lugar, desempenhar um pouquinho mais esse papel. E interessante, já fazendo um link para a Mariana, é muito interessante pensar que as melhores soluções, elas realmente surgem das comunidades para as comunidades, né? E talvez esse seja um processo de aprendizado e de ganho, de ganho social que a gente possa tirar dessa experiência. Qual a sua opinião, Mariana, para a gente encerrar? Ah, eu acho que é pegando bem o fio de vocês dois, assim. Acho que se você identifica, se nesse momento da crise, né, você consegue identificar ou pelo menos ampliar a consciência de que as soluções saem da comunidade para a comunidade também e da ação, né, articulada que o Marcelo menciona, como é que a gente então depois aproveita esse movimento para pensar novas formas de governança, por exemplo, né? Como é que a gente recria essa relação de gestão pública de territórios, pensando na gestão pública com essas várias pernas, né? Que é o gestor público dentro do Estado, mas também são as organizações, as comunidades fazendo parte disso. Como é que você repensa, aprende? Acho que existem medidas que estão surgindo agora com a crise que a gente tem que olhar para elas com carinho para entender. Não são medidas para ser permanente? Quer dizer, será que não tem coisas que acontecem agora para responder essa desigualdade que deveriam estar presentes como política pública ou política pública intersetorial ou grupos para ser permanente e tal? Acho que as oportunidades são a gente ter ampliado o nosso olhar para um hall de ações e ver de que maneira que a gente se organiza socialmente para manter aquilo que reduz desigualdade. Porque se a gente é capaz agora de se organizar na crise, então vamos se organizar para depois da crise, porque na verdade o problema ele já existia e vai continuar existindo se a gente não mudar as formas de fazer. Exatamente. E como bem lembrado, né, são muitos os sujeitos de transformação da realidade, né, de transformação social. E um dos principais é o próprio cidadão. Bom, gente, eu gostaria muito de agradecer, em nome do Banco Interamericano de Desenvolvimento, em nome de todos os colegas envolvidos aqui nesse webinar, em nome do nosso representante, Morgan, agradecer a todos pela disponibilidade de compartilhar suas experiências de trabalho desenvolvidas, para contando um pouco da sua história e da forma como vocês estão colaborando com a gestão pública. Agradecer imensamente a participação do prefeito Edivaldo, que compartilhou conosco bastante do seu desafio desde o início dessa jornada de combate ao Covid. Lembrar a todos agradecer a todos, né, que participaram também, como
como audiência, todas as perguntas direcionadas, lembrar a todos que vocês vão ter acesso aos materiais, em breve vão receber um link e espero que a gente possa ter outras oportunidades de diálogo e que possamos responder as perguntas que infelizmente não tivemos tempo nesse momento. Agradecemos.